Olá pessoal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Thiago, tenho um Celta 1.0 Life 2007 e hoje eu estarei mostrando para vocês qual a média de consumo que o meu carro está fazendo na cidade. Mas antes de começar o vídeo, peço a vocês que possam se inscrever no canal porque eu estarei. Instalando acessórios no carro, como por exemplo vidro elétrico, farol de milha. Se você quer ficar por dentro desses vídeos, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber as notificações. Bom pessoal, teve a greve aí dos caminhoneiros e diante dessa greve eu acabei abastecendo o tanque todo de combustível no meu carro. Tá? Eu abasteci com gasolina, foram 48 litros. E isso para poder tirar a média e poder também fazer esse vídeo aí para vocês a nível de curiosidade. Bom, quando eu comecei a fazer a média do carro, quando chegou mais ou menos aí na metade do tanque, eu tive que abastecer novamente. Por causa que estava um aviso aí que ia ter outra greve. Eu acabei abastecendo, zerei o odômetro novamente para poder fazer a média. Consegui fazer a média, demorou, mas o vídeo tá aí, galera. Foram no total 546 quilômetros e 800 metros. Que eu rodei com o carro. Até esgotar quase totalmente o combustível que estava no tanque. Ah, tá? quando acendeu aqui a, a luz do reservatório. Eu andei mais um pouco e deixei o carro na garagem de casa. E. Bom, a média foi e 546,800 metros dividido por 48 litros, deu uma média de 11 km e 390 metros por litro. Tá? Lembrando que teve um dia que eu liguei o ar-condicionado, porque realmente estava muito quente aqui no Rio de Janeiro. E nesse dia também eu enfrentei um trânsito muito pesado na Avenida Brasil né? E tem relatos aí na internet, no YouTube, que esse carro faz aí uma média de 13, até ultrapassa um pouco na cidade, mas isso varia muito, depende muito do trânsito, depende muito também se o motor do teu carro está com a manutenção em dia, se os pneus também estão bem calibrados. Então isso varia muito. Tá OK, pessoal? Bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, inscreva-se no canal porque vai vir muita novidade por aí. Tá? Desde já eu agradeço a tua visita e até o próximo vídeo.